Ghost Recon Wildlands, quando que sai? Quem é o personagem mais hypado do Watch Dogs 2? Tá começando o Ubi Responde! Vamos agora com a pergunta do Marco Vieira. Ele escreveu o seguinte: Ubi, tô meio perdido e não sei onde encontrar informações sobre os campeonatos de Rainbow Six Siege. Onde eu encontro as tabelas atualizadas e as notícias? É com muita alegria, Marco, que eu te conto uma novidade muito legal. Já tá no ar o nosso site, que é voltado exclusivamente pro eSports e pro cenário competitivo de Rainbow Six Siege. O endereço é ubiesports.com. E lá você tem um monte de informação completa sobre todo o cenário latino-americano de Rainbow Six Siege. Tem notícias do cenário, tem os perfis completos dos jogadores, as tabelas, os resultados da semana, informações sobre os times, sobre os títulos, transmissões ao vivo, vídeos oficiais de partidas e muito mais. Eu vou deixar o link para vocês aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês acessarem e não perderem nada sobre o Elite Six. O Everton Alexandre tá perguntando: quem é esse tal de Ranch de Watch Dogs 2? Everton, na linguagem da rua aqui, que eu conheço bem, é o brother do Marcos, o cara que tá no corre junto com ele, companheiro mesmo, né? Tá ligado? Uma das figuras mais enigmáticas que apareceram até agora aí pra gente em Watch Dogs 2 é, sem dúvidas, o hacker Ranch. Ele vai ser um dos personagens principais dessa continuação do Watch Dogs. Você já deve ter visto bastante a figura dele por aí. O personagem usa uma máscara e os olhos dele são cobertos por um par de óculos que mudam conforme ele expressa as suas emoções. O Ranch também conta com uma personalidade bastante bem humorada, já deu pra ver, apesar de ser um cara sério quando o negócio é trabalho. Agora, se a gente vai ter ou não a oportunidade de conhecer o rosto do Ranch durante o jogo, vou ter que deixar essa dúvida no ar. Sorry! Eu particularmente não vejo a hora de colocar minhas mãos no Watch Dogs 2 e vou confessar uma coisinha pra vocês. Eu acho que eu gostei mais do Ranch do que do Marcos. Achei ele aí um personagem bastante enigmático. Vamos com a próxima pergunta, que é do Nelson Coelho. Quando é o lançamento de Ghost Recon Wildlands? Nelson, já vai se preparando para combater o tráfico de drogas na Bolívia, porque Ghost Recon Wildlands vai ser lançado em 2017, no dia 7 de março. E por enquanto, a gente já pode ir se preparando, esperar, assistir todos os trailers incríveis que já saíram do jogo e ficar imaginando como é que vai ser a história. O jogo tem suporte para cooperativo de até 4 jogadores, então já dá para ir escolhendo quem que vai jogar com você e vai trazer pela primeira vez a série para América Latina, mais especificamente para Bolívia, um lugar no jogo dominado pelo tráfico de drogas. Vai ser lançado para PlayStation 4, Xbox One e PC. Semana passada a gente perguntou para vocês quais são as 3 classes presentes no For Honor e a resposta correta é: Oni são os samurais, Raider são os vikings e Warden são os guerreiros medievais. Quem acertou, um joinha. E quem não acertou, não precisa ficar triste, porque agora tem mais Ubi Quiz. Qual é o nome da empresa responsável por criar o CTOS 2.0 e incriminar o Marcos em Watch Dogs 2? Peguei mais pesado essa semana, né? Mas nada que um pouco de investigação não ajudem vocês a descobrir qual é a resposta certa. Galera, não esquece de assinar o canal da Ubisoft Brasil, compartilhar todos os vídeos que vocês curtirem. Segue a gente também no Facebook, no Twitter, no Snapchat, no Instagram. Tem conteúdo legal em todas essas redes e eu vejo vocês aqui semana que vem. Tchau! Pausa pra galera dar uma risadinha da minha cara. Continuamos.